Como é que tu estás no dedo e tem tiro na funciona, bro? Ixi, bro, mas quem é que tu pensas que é do mano? Quem? Isto é o HD, bro. Tadinho. Tadinho o quê, pá? O que é que tu queres, pá? O gajo falou isto como se... O bichinho já se embora. Parece que gosta de andar bem. Mãe, bichinha. Não funciona. Não tive.